tarde, Oceânica. Vamos louvar o Senhor. Aleluia. Thank you.
Obrigado, seu filhinho, você vai estar aqui para nos salvar. Vamos orar para nossos filhos agora. Amém. Senhor, nós louvamos o seu nome. Esse culto é para você. Tudo que a gente está fazendo aqui tem sido tão santo para você, Senhor. A razão do nosso culto. E nós louvamos o seu nome. Não para ser diferente assim, assim agora vai ser orado com os filhos, com nossos filhos, Senhor. Amém. Tudo que nossos filhos vão fazer, Senhor, vai orar para você. Olhar para o teu nome, Senhor. Aprender a tua palavra, Senhor. É, que a tua palavra seja pedra central do nosso coração, da nossa vida, Jesus. Queremos que isso seja assim com nossos filhos. Então fala com nossos filhos, Senhor, nessa tarde, Senhor. Que o teu nome seja exaltado em cada espaço, Senhor. Para a honra e glória do seu nome. Amém. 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 Aleluia.
e com a criação. Nós somos responsáveis por conduzir as pessoas a Cristo e acompanhá-las no caminho de transformação e mudanças que levará essas pessoas a serem semelhantes a Jesus. A mensagem irresistível, irrefutável é: venha, veja e tire suas próprias conclusões. Lembre-se sempre, irmãos, lembre-se sempre, nós não queremos ganhar uma discussão, nós queremos ganhar os corações para Jesus. Amém. Amém? Vamos orar? Senhor querido, nós entendemos a urgência de levarmos a mensagem do Evangelho adiante. Nós entendemos as consequências eternas para os nossos queridos, caso eles partam desse mundo sem Jesus. Nós temos consciência, Senhor. Então, ajuda a gente a cumprir nossa missão, nossas missões. Tira de nós toda a inibição, tira de nós o constrangimento, tira de nós o respeito humano, o cuidado excessivo, e nos dê, Senhor, muito mais ousadia, nos dá mais intrepidez, mais coragem para nós convidarmos nossos queridos, para nós convidarmos teus filhos e filhas que se encontram na escuridão, para conhecerem a Ti, e que esse convite, Senhor, seja uma mensagem irresistível. Pedimos agradecendo em nome de Jesus. Amém. É um momento em que nós temos consciência de que recebemos graça de uma maneira muito especial. Deus concede graça a todo instante, mas o momento da ceia, ele é muito especial. Eu me lembro de certa vez que pregava aqui sobre a passagem em que Jesus faz o convite: venham a mim todos vocês que estão cansados, sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Nós vivemos uma vida plena, somos felizes, vivemos satisfeitos. Mas o que nós aprendemos a respeito da ceia é que essa graça transformadora de Jesus, ela não agiu sobre nós apenas no momento da nossa conversão. Ela continua agindo. E eu acho muito bonita uma interpretação que tem na nossa teologia a respeito da ceia, que diz que nesse momento, não apenas é verdade que Jesus vem estar com a gente e se faz presente, e à medida que nós comemos do pão, tomamos do cálice, ele derrama sua graça sobre nós, como ela vai além, e ela diz o seguinte: que nesse momento da ceia, Jesus transporta a sua igreja para dentro do Santo dos Santos. Jesus nos leva à presença do Pai. E ali nós seremos o nosso Senhor. Amém. É Ele quem ministra, é Ele quem abençoa, e é Ele quem derrama sobre nós uma graça muito especial. E assim, meus irmãos queridos, repetindo, seguindo a ordem de Jesus, repetindo o seu gesto daquela noite de quinta-feira, em que o Senhor Jesus tomou o pão, partiu, deu os seus discípulos, vamos fazer da mesma forma, irmãos. Senhor partiu o pão, deu os seus discípulos e disse: esse é o meu corpo, que eu entrego para ser partido por amor a vocês. Vamos comer dele todos. Não existe nenhum pecado que o sangue de Jesus não possa nos purificar. Vamos beber dele todos. Thank you.
você. Agora, com base nesse novo modelo, está para se formar. Nossa cerimônia de formatura será na próxima terça-feira, dia 7 de dezembro, às 20 horas, aqui na Igreja Oceano. Eu queria convidar você, toda a nossa igreja, todos os nossos amigos queridos, para estarem presentes e prestigiar esse momento tão importante para nós. Um grande abraço, fiquem com Deus.
toda a glória e o louvor seja o teu nome sempre. Oi, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem, querido? Tudo que a gente está tudo que a gente faz aqui por outro Senhor. Dá para a gente uma semana na tua presença, Senhor. Amém. Uma semana na tua presença, Senhor. Que é onde a gente gosta de estar, Senhor. Na caminhada da sua verdade, no amor, Senhor, pelo louvor do Senhor. Fala com a gente durante essa semana, Senhor. Amém. Que algo diferente aconteça no nosso coração nessa semana. Amém. Para que a gente possa ser diferente. Que nosso amigo de oração se sinta tocado pela nossa vida, Senhor. Que a nossa célula, o nosso discipulado. A minha oração, tudo que acontece essa semana, prepare o nosso coração, Senhor. Prepare o nosso coração a sempre viver a vida na tua presença, porque em nome de Jesus. Amém. Amém, querido.